Ai, Zé. Tá tudo tolo este gajo. Não acredito. Destroy beacons, sei lá. Tem um aqui. Porra, quem tá atrás? Ei, Zé! Mano, esse gajo não fez isso, velho. Ele estava-me a controlar, velho. Como assim? Como é que isto acontece? Como é que isto aconteceu, Zé? Porra! Estas explosões doem. Toma. Antes que achei doente, velho. Outro doente. Que cara de otário. Ai. Bem disse ela. Ai, não me deixaram pegar a arma. A munição, pá. Não me deixaram pegar a munição. Então, por que é que não aceita só? Mano do céu. Seu doente. Porra! Fogo, fiquei sem balas. Onde é que está o maluco que me está a disparar? Está aqui, ó. Sai daqui, maluco. Falta um. Fogo. Se for a ver quando já comatei, Jesus. Falta um beacon. Mano. Porra.
Sai, sai, sai. Não. Ei, estás a brincar que tenho que destruir tudo de novo? Ei. Dá-te cadáver, bro. Está feito. Destruíste 6 beacons. Deixa-me ficar aqui à beira da porta. E agora? Kill Jacob Seed. Oh! Com calma. Tem um sniper. Morri. Não morra já. Calma, o Jacob Seed deve estar ali em cima da árvore, deve ser esse maluco que está a tirar snipadas, né? Está feito. Ele não me deve estar a ver agora. Ele aqui numa certa snipadas, impossível, foi. Pois o gajo também era militar, ele é o rei, óbvio. Ele aqui não pode acertar, mesmo que eu seja. Pode ser o maior rei. Pode ser o maior rei de todas, mas. Ai. Tem que ir subindo, calma. Porra. Fogo. Quantas balas? Para recarregamento zero. Agora para este lado. Porra. Vai subindo. Climb. É aquele do Jacob Seed, não é? Ok. Acabou? Ele está a falar ainda já. Oh. Aí acertei-lhe, era ele. É. World War II, War on Terror. We survived it. But
Falas bué. Morre logo, fogo. Afoste. Está feito. Morreu. Esta chave deve ser para ir lá para o... para a fortaleza dele, não é? Only you. Acabou, não é? Casualties of War. Pois agora tenho que ir até ali. Siga. Cheguei. Vou usar a chave para entrar no bunker. Ui. Vamos lá. Bom dia. Espera aí, posso me proteger? Ou vocês são cobardes? Óbvio que eles são cobardes, não é? Mas... onde é que eles estão, pá? É o que é? Abre-se. Abre-se que eu entro. Estou dentro. Tá. Tinha ali outro maluco. Ai, este é dos grossos. Não morre este? Não lhe apetece. Olha, olha, olha. E vieste mesmo atrás de mim, bro? Veste coragem, pá. Pelo menos tiveste coragem. Tá? Dá para apanhar isto? Coward? Aí eu é que sou o coward. No chip, porque se eu apanhar este gajo de costas, não tenho que disparar balas. Calma. Aí está. Tenho que chegar até onde? Control room. Não é por aqui. E sim, eles mandaram-me descer, mas... por onde? Por aqui? É. Por aqui? Interact. Ok. Rescue. Ah, já te esperei a tiros de manja. Toma.
Toma! E toma, joelhada. Mano. Queres longe, meu mano? Ganda bunker, fogo. Ok. Supostamente não tem ninguém. Acho que está, não está? Cheguei, bro. Sou eu. Não lá, man. Puta pé. Não estava nada na lá ao fogo. Come on. Isso, parte isso. Isso. Parte isso tudo. Está feito. Mano, o que está ali? Bora, é isso. Ai, Zé. Tá tudo tolo este gajo. Bora. Tá tudo tolo já. Vamos a isso. Mano, vais pegar uma metralhadora. Bora. Siga. Toma. Toma. Como é que eu estou a arder no meio da água? Anda lá, bro. E sei para onde é que se tem que ir? É por cima? Deve ser. Não é. Não é por aqui. Por onde, bro? Não, tem que ser por aqui. Yeah, é por aqui. Aí é, mano. Bora. Morre. Eu nem sei se ele está a vir atrás de mim. Ah. Mano, este cara não morre. Vai ajudar-me, José. Ajuda-me, mano.
Está feito. Por aqui? Ok. Olha, se quiser andar mais devagar, estás à vontade. Não queria dizer nada, mas... Por aqui? Ai, mano. Rápido, rápido, vamos. Ok. Vai ter uma distância segura. Cheguei? Pronto. Mano. Conseguimos. Está feito. Está desbloqueado. Meu Deus. Incrível. Aí, mas matei o homem, velho. Each of us found the white tail in our own ways. But what brought us here was loss. É. Families. Friends. Eli gave us back a little piece of that. He showed us the only thing we can rely on is each other. Mm-hmm. He was my friend. Isso é para cremar? And I'm gonna miss him. Nós também. Eli thought if we could just hang on, wait it out, Eden's Gate would just go away. But they won't. Fuck no, they won't. Cancer doesn't fade. It grows. It spreads. Mm-hmm. You have to cut it out. Yeah. These fucking Peggies believe the end of the world is coming. Yeah. It is for them. Eden's Gate ends today. Fuck those Peggies! We won't stop until every last one of those motherfuckers. Bora! Siga! Agora vou até vir fazer o monólogo dele, não é? Que eu costumo. Yeah. My children. A seal has been opened. Brother Jacob was a fighter. He fought our parents. He fought the government. He fought me. But mostly he fought himself. Demons that he brought home from the war consumed him. He thought he was a weapon without a purpose. That he was a warrior without a legacy. But look around you. You are his legacy. All of you willing to protect our family from the collapse. To purge the sinful from our home. And you will, my children. You will purge the sinners from our home.
Jacob's death will not be in vain. Pois não, ainda faltam duas. Ainda faltam duas. Faltas tu ainda, palhaço. Maltinha, desbloqueamos então a região do Jacob, as Whitetail Mountains. Demorou, mas está feito. A seguir, temos que ir para a região da Fate. Mas espera aí que ainda não acabou. Opa. Whitetails are honest, decent people. They're fighting a good fight and they deserve any success that comes their way. Pronto. Casualidades de guerra. E está feito. A região do Jacob está libertada. As Whitetail Mountains estão libertadas. Falta a região da Fate. Esta já parece uma menor. Eu não vou matar uma menor, ou? Mas se tiver que ser, que seja. Mas for. Bom, maltinha. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o likezinho. E de se inscreverem no canal. Porque no próximo episódio já começamos a cegada aqui pela região da Fate. Fiquem bem. Até a próxima. Fui.